Beleza, seguinte pessoal, eu sou o Futurino do vídeo hoje, mano, eu tô aqui pra começar pra vocês mais vídeo de Minecraft Pocket Edition aqui no canal, mano. É o seguinte, hoje eu vim trazer pra vocês de novo um negócio que abaixa a sua, já aumenta, né, a sua qualidade de jogo e aumenta o seu FPS no Minecraft Pocket Edition, beleza? Então se você joga o Minecraft Pocket Edition no celular não muito bom, no celular que dá umas travadinhas e você quer ainda melhorar mais ainda o seu jogo, então assista esse vídeo que vai ser pra você. Demorou? O seguinte, eu já trouxe dois vídeos sobre isso, de como aumentar o seu FPS, então se você não assistiu nenhum deles, assiste lá. E se você quiser mudar também de modo, isso aqui é um modo, mas também tem outros dois modos, então é duas dados diferentes, você pode baixar. Se essa não funcionar no seu, tem outras duas pra você testar e também pode funcionar, certo? Seguinte, mano, essa luz vai estar na descrição ou no cardzinho pra você baixar e jogar com ela, porque ela vai ser muito de boa, grande ajuda, porque ela vai, tipo, aumentar bastante o seu FPS e ela vai deixar você jogar com qualquer tipo de celular, mesmo que seja o celular da Xuxa, o celular mais basiquinho que você tiver, mano. Aliás, o Minecraft ele vem sempre atualizando, então isso faz com que o jogo fique muito mais pesado e acabe atrapalhando demais quem quer jogar com o celular ruim. Então agora vai ter o upgrade do Nether, e esse upgrade do Nether vai ser, tipo, muito pesado mesmo. Então se você não tiver essa ADUS e você tiver um celular ruim, com certeza ela não vai rodar no seu Minecraft, infelizmente. Mas eu trouxe aqui essa ideia pra ajudar vocês, certo? Então é isso, esse vídeo é pra quem tem celular um pouco basiquinho, não muito bom, e vai estar na descrição essa ADUS, beleza? Também, mano, passa no canal da galera Família Bobaio, que vai estar na descrição, ou no cardzinho, todo o canal de todo mundo, do Chuck, do todo mundo, do Gabriel, mano, do Alex, de todo mundo da Família Bobaio, que posta um canal, posta conteúdos muito da hora de Minecraft Pocket Edition. Então se vocês quiserem assistir, é só ir lá, certo? Seguinte, lembrando, é só você ativar agora essa ADUS, você ativa, vai na configuração aqui, recursos globais, e ela vai estar aqui em ativado. Se o meu celular está ativado, então eu não tenho que mexer, ela vai estar aqui, ó, vou botar um aviso, porque não sei o que tá com aviso. Ela vai estar aqui, tipo assim, meus pacotes, e aí você é só ativar, aí quando ativar vem pra cá pra cima, tá, Optimizer. Aí vai ter essa configuraçãozinha, mano, quando você configurar, tá escrito aqui, ó, esconda o D-pad, chat e menu botão. Isso aqui vai esconder tudo que você quiser, isso aqui vai aumentar sua resolução, pra deixar o chat maior ou menor. Então se você quiser ganhar um FPS, você diminui, se você quiser não se importar tanto com o FPS, você aumenta, beleza? Eu já fiz isso, já adicionei, e aqui está meu mundo, certo? Meu mundo tá bem aqui, ó, eu vou entrar no meu mundo aqui, e aí eu vou mostrar pra vocês como vai ficar lá dentro, certo? Só um minutinho e eu já volto. Beleza, eu já entrei aqui no jogo, mano, e como vocês podem ver, já tá rodando lisinho, mano. Isso daqui não é muitas grandes coisas que muda, mas também tem a configuração dentro do jogo. Olha como que fica, fica meio que bugado aqui, mas isso aqui não me atrapalha nenhum estilo, não atrapalha em nada. Então, se for pra me ganhar FPS, se for pra me jogar o jogo liso e perder essa qualidade de jogo, as qualidades assim de visão, de gráficos, eu perco sem nenhum problema, certo? Também tem aqui uma fogueira aqui na frente, que ela tá um pouco tipo, na verdade ela tá igual, só que ela vai ficar com esse negócio em cima assim, como se fosse um vidro transparente, que também não pega nada, pra mim não tem nenhuma diferença, isso não atrapalha em nada, os jogos vai ficar tipo sem animação. E também, mano, conta se você vir aqui em configurações e opções aqui, ó, configurações de vídeo, quer ver, assim, é vídeo, e aí você tem que desativar tudo isso aqui, ó, movimento da visão, seleção de jogador, detalhes do céu, iluminação, você desativa tudo isso, e também essa renderização de partículas e esse anti-lise, que na verdade eu nem sei o que funciona isso. É bom. Ah tá, entendi. É bom desativar, porque já deu uma diferença ali, eu senti que tava um pouco travado. É bom dar uma desativada nele, deixa eu ver. Isso, ó, tá mais liso. Exato, mano. Se você ativar isso, o jogo vai estar, tipo, lisinho, você vai poder jogar. E aí também você vai poder adicionar outra ADUS, mano. Então, pra quem é a galera que tem problema em adicionar ADUS e ficar pesando no Minecraft, agora você vai poder, tipo, fazer um packzão de ADUS que não vai travar nenhuma, beleza? Lembrando, isso aqui é um otimizador de jogos, de recursos. Eu já trouxe o próprio Optifine. Então, se você quiser que esse aqui não funcionar no seu, você pode testar o Optifine. Tem outro vídeo, vai estar no cardzinho ou aí na descrição pra você assistir, certo? E é isso, galera. Eu agradeço muito se você assistiu esse vídeo até aqui, mano. O canal tá em fase de terminal ou mudança de conteúdo completamente. Então, se você gosta de Minecraft, se você quer que o Minecraft continue no canal, é só você apoiar, certo? Muito obrigado, até o próximo vídeo, deixa o like e eu fui. Beijão a todos e muito obrigado, é isso.